Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal de vídeos no YouTube. Meu nome é Alessandro Trovato e você está assistindo mais uma aula do Excel. Só que dessa vez não vou falar de VBA, eu vou falar de um outro conceito mais legal, mais bacana, que é trabalhar com forma, com funções. Antes de programar em VBA, eu trabalhava muito com funções e meu trabalho se resumia a dinamizar planilhas utilizando só os recursos de funções. Isso era muito bacana. Depois que eu descobri o VBA, eu tenho utilizado bastante o VBA para automatizar processos. E, convenhamos, tenho adorado fazer isso. O que nós vamos fazer nessa aula é algo um pouquinho diferente. Nós vamos criar uma planilha utilitária. Se você precisa de uma planilha para contar notas, notas e dinheiro, se você faz pagamentos para pessoas, por exemplo, você vai precisar contar notas normalmente quando sacar esse dinheiro no banco. A planilha que nós vamos montar é essa que está aqui na tela. Então, se por exemplo, eu vou distribuir para os meus funcionários R$ 1.987, ao pressionar o Enter, opa, ele está aqui, deixa eu voltar tudo para o zero, não é? Que eu estava fazendo testes. Pronto, agora sim, deixa eu aumentar. Então, se eu vou distribuir aqui o equivalente a R$ 1.987, ao pressionar o Enter, eu quero que a minha planilha me calcule quantas notas eu preciso para pagar os meus funcionários. Nesse exemplo, então, eu preciso de 19 notas de 100. Uma nota de 50, 3 de 10, uma de 5, uma de 2 e nenhuma de 1. Se for R$ 1.988, ele vai dizer que eu preciso também de uma moeda de R$ 1. E aqui uma prova dizendo que quanto eu preciso de cada uma delas. A aula de hoje é justamente sobre isso, como vamos criar essa ferramenta. O conceito que nós vamos utilizar algumas funções aqui. Nós vamos utilizar a função int para arredondar e extrair apenas a parte inteira de um número. Nós vamos utilizar a função C para fazer validação de dados e vamos utilizar a função somar produto para calcular esses resultados. Então vamos tentar. Valor a distribuir, R$ 112. Vamos começar com um valor bem pequenininho. Quantas notas de 100 eu preciso? Quando você utiliza a função int, você está retornando o número inteiro de um valor. Se nós pegarmos então esse número de 112, opa, int, deste número aqui, multiplicado, opa, perdão, dividido por 100, que é o valor impresso na minha nota de dinheiro, ao pressionar o Enter, você vai ver que eu preciso de 1, tralalala. Só que o int faz com que eu retorne apenas a parte inteira desse número. Ou seja, eu preciso de uma nota de 100 para fazer aquele pagamento. Se eu digitar então aqui igual esse valor aqui de 1 vezes o 100, nós vamos ter o valor de R$ 100, que é quanto eu já tenho. Faltam quanto? Falta quanto? R$ 12. E aí a gente vai começar a nossa próxima fórmula. 50. Quantas notas de 50 eu preciso? Olha só que interessante. Quando eu vou fazer essa conta, eu não vou usar a função int apenas dividindo o valor a distribuir por uma nota de 50. Senão, eu teria apenas as notas de R$ 50 que eu precisaria. Se eu fizer a mesma operação, olha só, int 112 dividido por 50, e pressionasse o Enter, eu precisaria de duas notas de 50 ao invés de uma de 100. Então eu não posso fazer isso. Eu tenho que colocar agora outro fator na minha fórmula, que é este aqui, veja só. Int, eu vou retornar o int. Só que eu preciso pegar o meu valor antes disso e subtrair do que eu já tenho, que é isso, a quantidade de notas de 100 vezes as notas de 100. Fecho parênteses de novo e vou dividir tudo isso. Opa, antes de dividir por B4, vamos lá. Opa, eu vou ter que dividir todo esse valor aqui do int por B4 para saber a quantidade de notas. Quando der um Enter, eu não preciso de nenhuma nota de 50. O valor dessa divisão aqui de C1 menos A5 vezes B4 vai me dar o valor de R$ 12 a diferença. Quando eu divido R$ 12 por 50, vai dar um valor a menor do que um inteiro. Por isso, ele retorna zero. Se nós copiarmos isso aqui para cá, você vai ver que ele precisa de R$ 0. Mas, se eu vier aqui no valor a distribuir e digitar R$ 155 e pressionar o Enter, você vai ver que agora ele diz que eu preciso de uma nota de 100 e mais uma de 50. A nota de 10 é a mesma operação. Eu preciso então descobrir quanto eu já tenho para depois calcular as notas de 100. Vamos fazer isso? Vamos fazer a operação principal. Isso menos. Vamos usar a função somar produto para descobrir quanto eu já tenho.
Eu vou multiplicar isso por isso. A função somar produto, se você se recorda, ela multiplica matrizes. Então, eu estou multiplicando o valor das notas pela quantidade que eu preciso delas. Ao pressionar o Enter, eu tenho aqui a resposta de 5 notas de 10. Então, se eu pegar aqui C1 e subtrair R$ 150, vai sobrar 5. Só que 5 não é a quantidade de notas de 10 que eu preciso. Eu preciso pegar todo esse meu resultado aqui e dividir por 10. Assim que eu pressionar o Enter, você vai ver que eu preciso de uma nota de 1, negativo. Esse valor está errado. Eu preciso, então, fazer algo diferente. Deixa eu voltar aqui. Nós vamos somar todos esses valores. Vamos retornar à nossa parte inteira. Vamos validar se isso aqui é menor do que o valor que eu preciso. Se C1 menos somar produto, então se o valor de C1 menos o somar produto da quantidade de notas multiplicado pela quantidade delas, né, o valor vezes quantidade, for menor do que C4, do que R$ 10, então retorne zero. Porque eu preciso falar para ele: olha, se você dividir esse total do que eu preciso ainda por 10 e o valor for menor do que 1, então você vai me retornar zero. Se não, nós vamos fazer as contas de quanto eu preciso. E aí nós vamos utilizar a função int C1 menos quanto que eu já tenho? Somar produto disso vezes isso. A quantidade do valor das notas multiplicado pela quantidade de notas que eu já tenho. Tudo isso dividido por C4, que é o valor da nota de R$ 10 que eu preciso calcular. Na sequência, o que nós vamos fazer? Vou fechar o primeiro parênteses da função somar produto, da função int, e agora outro parênteses. Pressionando o Enter, ele disse que faltou a abertura de um parênteses. Vamos checar. C1 menos a soma dos produtos dividido por C4. Então, isso aqui é de somar produto. Está faltando mais um parênteses aqui. Deu erro de nome. Ah, é claro, aqui, ó. Somar produto. Se nós viermos aqui, menos C4, int, enter, perfeito. Vamos ver se dá certo. R$ 165. Tem alguma coisa faltando aqui errada. Vou escrever de novo essa fórmula, está mais fácil. C1 menos somar produto. Então eu vou multiplicar isso pela quantidade de notas que eu já tenho, que é isso aqui. Perfeito. Nós vamos ter um total de R$ 15. É quanto está faltando. Perfeito. Eu preciso então checar se isso dividido, né? Se todo esse resultado aqui dividido por 10, quanto que vai ser o valor? Vai ser 2, não é 2. Se nós aumentarmos aqui as casas decimais, você vai ver que é um pouco maior que 2, ó, um pouco menor que 2. É 1,5. Então eu precisaria de mais ou menos uma nota e meia de R$ 10. Não posso fazer isso. Então eu venho até aqui e coloco um int em cima de tudo isso. Então eu preciso de uma nota de R$ 10. Mas, se eu deixar essa fórmula correta e colocar valores muito grandes, vamos lá, R$ 195, eu vou precisar de 4 notas. R$ 115, eu vou precisar de uma nota. Então está certinho. Vamos multiplicar isso por isso aqui e nós vamos ter então já R$ 110. Falta R$ 5. Nós vamos utilizar o mesmo critério que utilizamos para as notas de 10 para as notas de 5. Vamos então fazer a fórmula de novo, veja só. Igual. Vamos começar a pensar do maior para o menor. O que eu preciso saber quanto que falta? Nós vamos pegar C1 e vamos subtrair pelo somar produto, que é a multiplicação do valor de todas as notas pela quantidade que eu já descobri. Fechando parênteses e pressionando Enter, nós vamos ter 5, ou seja, ainda falta R$ 5 para distribuir. Ótimo. Então nós vamos pegar então esse resultado agora, todo esse resultado, e vamos dividir por 5 para ver quanto que dá o resultado. Dividir por 5, que é a quantidade do valor da nota.
ou inteiro. Se nós colocarmos então aqui agora a função int para garantir que ele vai sempre retornar o número inteiro, eu posso tranquilamente recolocar R$116 e você vai ver que ele vai continuar montando, mostrando uma nota de 5. Se eu colocar R$114, ele vai zerar essa nota de 5. Então, eu já preciso trabalhar com outro conceito, com a nota de 2. Quanto que nós temos aqui até o momento? Se nós fizermos uma soma simples aqui desses valores, nós vamos ver que temos já R$110. Falta ainda R$4. Vamos utilizar o mesmo critério. Olha só. Igual C1, que é a quantidade de valor que eu preciso distribuir, menos somar produto, que é a multiplicação do valor de todas as notas, ponto e vírgula, pela quantidade de notas que eu já tenho. Fecho parênteses e dou um enter. Está faltando R$4. Bateu com as nossas contas. O que eu faço com esse valor? Nós vamos pegar esse valor todinho, vou colocar dentro de parênteses. Lembra da regrinha de matemática? Parênteses, primeiro ele vai executando os internos até o último parênteses externo. Eu vou pegar todo esse valor e vou dividir pelo valor da nota para ver se ele dá. Ao pressionar o Enter, você vai ver que eu preciso de duas notas de R$2. Será que está certo? Se esse valor aqui der picadinho, se eu colocar aqui 115, você vai ver 1115, não dá, 1116. Pode ser que ele não dê um valor, vamos colocar 117, que eu vou precisar de um número ímpar. Legal. Eu vou precisar, então, colocar a função int para garantir que somente os números inteiros venham para essa célula. Ao pressionar o Enter, eu tenho aqui o valor. Se nós multiplicarmos isso para cá, eu vou precisar de uma nota de R$2 para compor os 1.117. Se eu colocar R$1.118, quanto que eu vou precisar? Eu vou precisar de tudo isso, só que eu precisaria de mais uma moeda de R$1. Olha só, eu precisaria colocar então aqui a minha fórmula para a moeda de R$1 também. De novo, C1, que é o valor da minha célula, menos o somar produto, que é a multiplicação de todos os valores das notas pela quantidade de notas que eu já tenho. Isso vai me dar um total, que é 1. Preciso de uma moeda de R$1. Para garantir, nós vamos fechar parênteses aqui, vamos dividir esse valor por 1, eu não precisaria fazer isso, mas vamos fazer para manter a ordem das fórmulas, e vamos retornar aqui o número inteiro para ela também. Prontinho. Se nós colocarmos então agora aqui qualquer valor, R$1, eu vou precisar de apenas uma moeda de R$1 para pagar. Se eu colocar aqui 3,35 e der um Enter, você vai ver que eu vou conseguir fazer o cálculo dos números inteiros. O decimal você poderia colocar aqui, que é a sobra de tudo. Eu poderia fazer isto aqui, moeda, decimais, que vai ser igual. Vamos copiar aqui essa formatação. Só que eu vou precisar de apenas uma casa decimal aqui, na verdade não duas, certo? Igual C1 menos o somar produto, que é a multiplicação de todas as notas, ponto e vírgula, por todas as quantidades que eu tenho. Pressionando Enter, nós vamos ter o resultado aqui dos números decimais. Se eu subcolocar casas decimais aqui, é claro. Perceberam como é simples? Então, não importa o valor, eu preciso distribuir R$14.567. Pressionando Enter, 145 notas de 100, uma de 50, 10 de R$1, 5, opa, uma de R$5, uma de R$10, uma de 5, uma de 2. O validador nada mais é do que a função somar produto, que vai multiplicar a quantidade de todas as moedas pelo valor das notas. Pressionando o Enter, eu não preciso dessas células adicionais aqui embaixo. Eu tenho o valor de R$14.567. Fácil? Então, se você vai pagar desde um simples pagamento aí em dinheiro, R$1.355, fazendo a distribuição dessas notas de forma correta, você pode pagar volumes maiores, que o sistema vai calcular automaticamente para você a quantidade de notas que você precisa. Vamos ver aqui um número absurdo, R$23.777.
eu vou precisar de 230 notas, 237 notas de 100, uma de 50, duas de 10, uma de 5, uma de 2, e aí totalizando os 23.777. Então, uma brincadeira à parte, né? Se você precisa pagar propina e precisa divulgar, fazer esse pagamento com notas certinhas, você pode usar aí a planilha para fazer o cálculo, tá certo? Bom, é isso. Espero que você tenha gostado. Essa aula foi uma aula bem rápida, uma aula com função. Fazia tempo que eu não trabalhava com funções no Excel, trabalhava só com VBA, você tem acompanhado as aulas. E funções são super divertidas. Tenho certeza que alguns de vocês devem ter uma solução bem mais simples para isso. Em todo caso, está aí a minha solução, como eu resolveria esse problema. Não esqueça, entre na internet, acesse o blog onde eu disponibilizo todo o material, que é o sigonerd.com. Lá você vai encontrar todas as apostilas que eu distribuo, todas as planilhas que eu distribuo de forma automática, de forma gratuita, na verdade, inclusive apostilas completas do Excel. Basta clicar aqui na parte superior em apostilas do Nerd que você vai ter acesso a centenas de planilhas que eu já estou disponibilizando. Essa planilha dessa aula vai ficar lá embaixo, próximo aqui a essa das aulas de VBA, cujo conteúdo são os vídeos diversos que eu gravo para o YouTube. E se você não se inscreveu ainda no canal, faça esse teste. Se inscreva para receber as notificações dos materiais e dos vídeos novos que produzo. Espero que tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixe o seu like e, é claro, recomende para os amigos aí que trabalham com RH. Um abraço, até o nosso próximo encontro.